E na tarde deste domingo, teve início, né, foi o primeiro dia do Exame Nacional do Ensino Médio. Os estudantes responderam à prova de redação, Linguagens e Ciências Humanas. Vamos conferir na reportagem de Júlia Borges. Após um ano de muita dedicação, é chegada a hora de colocar em prática todo o aprendizado. No primeiro dia de Enem, os portões ainda não haviam sido abertos e os estudantes já formavam filas do lado de fora. Por aqui, o frio na barriga é certo. Ana Gabriela veio de Francisco Santos e pretende usar a nota do Enem para entrar em cursos na área da saúde. Minhas expectativas é que eu vá bem na prova, que é uma coisa que eu estudei bastante o ano todo, né? Eu fiz o cursinho, eu já fiz 3 vezes o Enem, só que 2 foi como treineira e agora é que é valendo. Aí, ano passado, eu tirei 900, que eu já estava fazendo esse cursinho de redação. E agora eu espero que eu tire mais alto. Gabriel é de Itainópolis. O jovem teve que vir com a mochila cheia de lanches para aguentar a fome, já que precisou sair de casa às 8 horas da manhã. A expectativa é muito boa. Estou confiante. Já que esse ano é meu ano valendo, já estou no terceiro ano. Mas eu não sou muito bem nessas disciplinas, só no próximo, matemática. Já Felipe está mais tranquilo, pois ele cursa o segundo ano do ensino médio e ainda é treineiro. Além de enfrentar a estrada, já que o jovem é de Walferraz, e todo o desgaste físico da prova, ele entende que precisa estar preparado de todas as formas para quando chegar a sua vez. Eu ainda não estou fazendo valendo, pois estou no segundo ano e é só treinando mesmo para ver qual é a matéria que eu vou ter mais dificuldade para aprender e conseguir melhorar, né? O curso que eu quero tentar, né, é medicina veterinária, ficar bem melhor mesmo nisso, que é isso que é o meu sonho. Os professores também foram dar aquele apoio moral. Na entrada das escolas era possível ver os docentes entregando mimos e desejando boa sorte. Então é costume da gente ficar nas escolas acolhendo nossos alunos. E esse momento é um momento muito importante para toda a rede estadual, é que a gente tenha esse momento de acolhimento, entregando água, entregando caneta, entregando um chocolate, para que esses alunos entrem e sintam esse momento de acolhida e de que façam uma boa prova. Nós temos muitos professores aqui, diga-se de passagem, quem está aqui hoje fazendo essa mobilização são os professores, são os técnicos da Nona Gré. Desde a abertura dos portões, muitos estudantes já passaram por aqui. Agora são 13 horas em ponto e os portões começam a ser fechados. Nesse primeiro dia, os estudantes terão que encarar, além da redação, 45 questões de ciências humanas e mais 45 questões de linguagens, códigos e suas tecnologias. Tudo isso em 5 horas e meia. Aos poucos, os estudantes começavam a sair. Mas só podem levar o caderno de questões para casa aqueles que ficarem até as 6 horas da tarde. O tema da redação desse ano foi Desafios para o Enfrentamento da Invisibilidade do Trabalho de Cuidado realizado pela mulher no Brasil. Ao final do exame, opiniões divididas entre os participantes. Eu não vou negar, eu estava muito nervosa com a redação, estava pensando que eu não iria conseguir desenrolar, até porque rola esse medo e tal, tudo da ansiedade, mas eu gostei bastante do tema, consegui desenrolar. Minhas expectativas estão boas, até porque eu tenho uma certa facilidade na redação, mas enfim, eu estou esperando também a próxima prova para ver como é que vai ser. O tema da redação é sempre aleatório, a gente tenta se preparar o máximo possível, aquele negócio de ansiedade, a gente fica nervoso, acaba errando algumas coisas bem possíveis. Mas a gente tenta, né? Aquela resiliência que se fala. Gostei muito, mas essa redação não estava muito boa para mim, não. Sinceramente, eu gostei mais da parte da prova mesmo. A redação desceu, não.